Mano, ó o gato ostentação, mano. O gato é muito ostentação, né? Gato ostentação. Gato é rico aqui, ó. Gato é rico. Gato é rico aqui, ó. Gatão ricão, pô. Vamos se óculos aí, fumaça. Aí, caraca, mano. Ó, mano. Mano. Ó o gato, mano. Ó como é que é o gato. Gato ostentação ali, um cordão de ourão. Solta o boné. Vamos colocar um boné de Ray-Ban. Aqui, ó. Bote aqui, ó. Aqui meu chapeuzão, galera. Peraí. Aqui meu chapeuzão, seus otários. É tudo aqui, ó. Meu chapeuzão. Já que me deu, cara, o chapéu. Mano, isso aqui na cara não, mano. Eu preciso... Aqui, lá no recreio. Aqui. Recreio não, no terreirão aqui. Então, mais bonito que você, fumaça aqui, ó. Fica nada. Mais bonito que tu, fumaça. Aqui, ó. Só que tem um resultado. Tem que ter aquele resultadinho pra fumaça. Tem que ter um resultado pra esse gato. Mano, olha. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo? Como é que é o cara, mano? Como é que é o cara? Então, gostaram desse vídeo? Gostaram desse vídeo? Daquele likeão? Mais um Lucas Motoblog? Mano, sabe o que eu tô pensando? Tô indecisão, mano. Tô indecisão. Você acha que eu não vi, não? Acho que não vi, não? Fica parado aí, mano. Acho que não vi, não? Não tira essa câmera da minha cara. Deixa eu dormir, safado. Ô, tira a mão aí. Eu quero, sai daqui. Tá bom, tira daqui. Sai. Me tira daqui. Galera, tá me focando. Eu não. Larga, filho da mãe. Você quer fazer vídeo no Facebook, mano? Larga. Ô, gente. Me segue na Instagram, Snapchat. Eu não posto nem quase muita coisa. No Facebook. É fumaça. Bate aí, fumaça. Bate aí, fumaça. Ah, moleque. Aqui, ó. Fumaça, bate aí, fumaça. Bate aí. Parceiro, bate aí, mano. Ixi, mano. Nós aqui é brother. Aqui, ó, brother. Então deixa um like maroto. Que like, ó. Que like, assim, ó. Marotão. Que like maroto. Aquele comentário. É que se inscreva-se. Mano. Se vocês não fizeram. Se vocês não deixaram o like, eu vou ficar muito tristinho. Esse eu vou ficar muito tristinho. Então deixa aqui like. Vamos deixar já. Deixa aquele like. E fui!